programa Mulheres em Destaque. Mulher de verdade. Então estamos de volta com o programa Mulheres em Destaque e hoje, agora nós vamos começar o novo bloco com as dicas da Dona Lourdes. Gente, as dicas da Dona Lourdes estão um sucesso total. Dona Luz, tudo tá, bem? Tá ótimo, tudo bem, Socorro. O pessoal tem visto o seu, visto o seu quadro? O meu quadro e o seu, assim, no canal 12. Nossa, tá arrasando. Tá bombando, assim? Tá bombando. Tá. Chego no supermercado e na feira. Na feira eu tava andando com o meu carrinho toda satisfeita, lá vem quatro moças, que eu disse, a senhora, né, aquela senhora da televisão? Mãe, é ela! Eu digo, agora vai ter alguma coisa, meu Deus, vamos preparar. Então, como você tá sentindo, assim, sua vida se distrai? Ah, né? Eu tô me achando, Socorro, eu tô me achando. Sério? Eu tô mais bonita, mais... Eu não sei, eu me mais acho. Assim, mais alegria de viver do que o que você já tem. É, mais alegria, porque as pessoas tá... Nossa, tá falando muito bem de mim. Eu acho que pra falar mal de mim, Deus que me perdoe, né? Não vai falar. Não vai, né? Mas eu chego nos bailes, diz, nossa, que visual bonito, a senhora tá linda. Minha filha chegou, meu neto, meu genro, minha... Já vira a diferença. Olhou assim e disse, mãe, que linda que tá a senhora. Aí você falou que era do Salão Bionda. Falei. Que agora você virou Ana Maria Braga. Ana Maria Braga. Disse, mãe, a senhora tá muito linda. E as pessoas... Eu gosto mais que os homens acham bonita, né? É, né? Depois mas a mulher vem. Então, todos, né? Todos, né? Todo mundo tá mexendo bonito. Tá, isso que é importante, tá. Nossa, né? Nossa, com esse cabelo, tô arrasando. Sim, até doutor Ivan, né? Doutor Ivan. Um abração pra doutor Ivan. Falou que vai vir no programa, né? Mandou um recado por mandou você. Mandou um recado pra você, pode falar que ele vai vir no seu meu programa. Eu já tinha eu chamado ele uma época. Eu sabia que ele era doutor Ivan. Que era você até dançou com ele, você falou? Lá lá na Toca do Siri, eu digo, ah, é você que tá sempre na Toca do Siri? Ele disse, sou. Eu digo, pensava que era um alemãozão. É. Eu não sabia que você era. Que era ele, né? Falei, não sabia que você era. Pessoa maravilhosa, né? É maravilhoso. Ele vai fazer parte do nosso programa também. Ele disse que é só chamar ele que ele vem, Socorro. Falou, né? Falou. Um abração pro doutor Ivan. Isso. Agora, ó, nós temos boas parcerias pra fazer, hein, doutor? Pode chamar. E o doutor Ivan agora está com a nova clínica, gente. A clínica do doutor Ivan é na rua Alfredo Gomes, 117, em frente ao Pronto Socorro. Isso. Então, vocês aí, minhas amigas, que sempre eu apresento pro doutor Ivan, a mãe da Marli, várias, uma que mora no Ruínas, várias amigas minhas que é de idade, então o doutor Ivan tem aquele carinho, ele vai em casa, ele atende, é uma pessoa assim, maravilhosa. Então ele agora montou a clínica dele, que é ali em frente, do lado do pronto-socorro, você já vai ver lá, doutor Ivan. Pessoa, um abração, uma pessoa maravilhosa mesmo, né, dona Lúcia? Nossa, maravilhoso. E aí lá só atende particular, tá, gente? É, particular. Só avisando, né? Só particular agora. E é muito bom. Não sabia que era gente de idade. Vai gente jovem também, né? Vai jovem. Não, o pessoal gosta dele, independente de idade. Nossa, ele tem todos os públicos, né? Ele é clínico geral. Nossa, clínico geral. Adorei. Hoje gostou? Foi a primeira. Gostei demais. Dele, e achei ele bonitão, né, Socorro? Vai. Também, né? Nossa. É uma pessoa muito gente boa. Só que agora, dona Lourdes, nós vamos primeiro aos nossos patrocinadores e já voltamos já. Não sai daí não, que tem dona Lourdes no segundo bloco dando dicas da terceira idade dos patrocinadores dela. Gente, ela já tem 3 patrocinadores, né? Tenho. Tem bastante. Vai vir mais. Vai vir mais. Vai então vamos, mais. Aos nossos vamos aos nossos patrocinadores e já voltamos. Vai vir mais, se Deus quiser. Tá. Peruíbe região agora tem TV Cerca. Cercas, portões, sacadas, grades e muito mais. Fabricamos em PVC especial, super resistente, interior de aço e concreto. E não enferruja, não precisa pintar, acabamento colorido e 10 anos de garantia. TV Cerca, qualidade comprovada e aprovada. TV Cerca, Rua Expedicionário Tenente João Cavalcante de Albuquerque, número 65 no Jardim Peruíbe. Fone 3453-2207 ou 97634923. Acesse o site www.pvcercaperuíbe.com.br. Vivo num lugar legal, onde estou sempre aprendendo. Colégio Planeta Azul, educação infantil do berçário ao Jardim 2. Ensino fundamental 1 e 2, com uma grade curricular diferenciada. Empreendedorismo, música, filosofia, informática e espanhol. Sistema de ensino Dom Bosco, por uma educação transformadora. Projetos desenvolvidos, capoeira, dança, fanfarra, banda, musical, balé e várias modalidades esportivas e muito mais. Matrícula
matrículas sempre abertas. Na rua Guaporé, número 456, Estela Mares, em Peruíbe. Telefone 3453-1022. Colégio Planeta Azul. Inovação, experiência, satisfação, qualidade, crescimento e capacitação. Trazendo o mundo para a escola. Colégio Planeta Azul. Você que aprecia uma boa cozinha italiana, venha conhecer a Cantina Italiana La Carbonara. Traga seus familiares e amigos e venha saborear pratos deliciosos. Aqui você encontra rosteria, pizza na pala, brusqueteria, vários tipos de massas, chuleta e salmão, especialidades de massas com peixes, camarão, lagosta, vongole e muito mais. Temos adega de vinhos italianos e outros. Trabalhamos com eventos, aniversários, casamentos e confraternizações. Cantina Italiana La Carbonara. E Vero Sabor de Itália, em Peruíbe. Avenida Padre Anchieta, 4558 Três Marias. Fone 3458-4277. Cantina Italiana La Carbonara. E Vero Sabor de Itália, em Peruíbe. Restaurante Barbatana. Tempero, sabor e um ambiente agradável. No Restaurante Barbatana, você encontra comida caseira de verdade. São massas, 12 tipos de saladas diariamente, pratos quentes, peixes, grelhados e a melhor feijoada light de Peruíbe. E muitas outras delícias. Temos o Disque Refeição, com entregas a domicílio. Restaurante Barbatana, o lugar certo para toda a família. Avenida Padre Anchieta, 2157 no Estela Maris. Fone 3455 1448, Restaurante Barbatana. Celeiro do Rei, Empório de Peruíbe. No Celeiro do Rei você encontra produtos de primeira linha e com ótimos preços. Temos temperos, grãos, cereais, ração humana, sucrilhos, tudo a granel. Temos a linha Diet, sem lactose e sem glúten. Azeites especiais, doces mineiros, bacalhau norueguês e diversos tipos de sucos. Óleo de coco extra virgem, alixia em calda, vários tipos de geleias e pimentas. Cestas para todas as ocasiões. Vendas por atacado, entre outras novidades. Venha conferir. Saúde e bem-estar é no Celeiro do Rei. Avenida Padre Anchieta, 2681 no Ribamar. Fone 3455-7215. Celeiro do Rei. Viajar com a família, sair por aí, descobrindo em cada curva o prazer de dirigir. Só na Comeri. Carros novos e seminovos, preços e condições especiais. Concessionária autorizada Volkswagen, veículos novos e importados e mais seminovos de todas as marcas, com planos e condições sem entrada em até 60 vezes. São mais de 1000 veículos à pronta entrega. Comeri, na Avenida João Abel, número 273, em Peruíbe. Comeri, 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 essa não tem pra ninguém. Seu lugar é aqui. A maior variedade em medicamentos e os melhores preços, só na Farmais. A mais completa perfumaria, só na Farmais. Todas as vantagens e os serviços que só uma rede do tamanho da Farmais pode oferecer. Só na Farmais você encontra. Na promoção de aniversário Cruzeiro dos Sonhos Farmais, você concorre a 10 viagens com acompanhante. A cada R$30 em compras de perfumaria, você ganha um cupom. Aproveite nossas ofertas e participe. O Cruzeiro dos Seus Sonhos espera por você na Drogaria Farmais. É ainda mais. Venha conferir. Mais saúde, mais ofertas e mais economia. Isso é Drogaria Farmais. Eu me orgulho de ser Farmais. Lembo Piscinas, produtos e acessórios em geral, produtos químicos, artigos para jardim, iluminação, bombas e filtros. Conheça nossa linha de aquecedores para sua piscina. E atenção, construímos sua piscina com qualidade. Lembo Piscinas, com sede própria, Avenida Padre Anchieta, 1543 em Peruíbe. Telefone 3455-2548. Lembo Piscinas. Para você, baixinhos e baixinhas, venha conhecer a loja infantil Marocas, toda a linha bebê para o conforto e segurança. São diversas novidades em roupas e artigos infantis em diversas marcas. Linha inverno e verão, kit para berço, linha gestante e maternidade, diversos modelos de calçados, modelo moda praia infantil e muito mais. Venha conhecer e conferir. Avenida Padre Anchieta, 2644, bem fácil, perto do Essa do Ribamar. Marocas, a moda marota. Agora todo mundo pode ter Nil. Exclusividade para Mariana, inovação para Cláudia, design para Gustavo, conforto para Júlia, estilo para Maurício e Paulo.
aula. Você pode ter qualquer ambiente new em até 24 vezes e com 30% de desconto no pagamento à vista. Condições especiais como essas você só encontra aqui. New, Avenida Padre Anchieta, número 6268, no Oasis, em Peruíbe. Fone 3456-1082. New, agora todo mundo pode ter. Mais uma empresa do grupo AMS Planejados. O buffet Faça Festa Gospel é uma empresa completa para planejar, organizar e realizar o seu evento. Seja um lindo casamento, um jantar de negócios, uma grande festa de aniversário, infantil ou debutante, um delicioso churrasco ou a confraternização da sua igreja. Realizamos tudo em nosso confortável buffet ou onde você preferir, e temos pacotes e descontos especiais para evangélicos. Venha conhecer o nosso espaço na Avenida Padre Anchieta, 5084, no Jardim Márcia, em frente ao Boliche. Buffet Faça Festa Gospel. Então, estamos de volta com o programa Mulheres em Destaque, com a dicas da Dona Luz. Dona Luz, é o seguinte, agora nós vamos mandar um aluzinho pro Felipe Ramos da Silva, né? Isso. Lá da academia, que é seu patrocinador, é. Academia Corpo e Movimento. Isso. Tá, que é o Felipe, ele é campeão brasileiro das Olimpíadas Escolares em João Pessoa, nos 100 metros peito. Gente, olha, nós fomos hoje lá no Salão Bionda, que é dentro da Academia Corpo e Movimento, tinha até a Globo de Santos, a tribuna, fazendo a matéria com esse menino, que é lá da Academia Corpo e Movimento, que é o Felipe. Um abração, viu, Felipe? Ó, força aí que você vai ganhar o Brasileirão aí, né, vai Dona Luz? Vai fundo, Felipe. Tá? Agora nós vamos falar da Academia Corpo e Movimento, que ela te patrocina tudo, né? Tudo gratuitamente pra senhora. É. Fala um pouco da academia e dá o seu recado. Academia, quem saiu da academia, volta, que agora tá, é muito boa, não é? É antiga. É a escatena. Antiga escatena. Agora, volta pra essa daí, que é Corpo e Movimento. Corpo e Movimento. É muito boa, a água tá morna. Aliás, já tá chegando gente. Já tá voltando gente depois que eu tô falando na televisão. Já voltou um casal que faz muito tempo que não vai. E ela disse, Dona Lourdes, depois que a senhora falou, nós já voltamos, eu e meu marido. Eu tô pedindo para todos que saiu, volta, que tá 30 graus, tá maravilhoso. O preço baixou, tá um preço muito bom. Volta para lá, gente. Vamos fazer nossa hidroginástica, vamos fazer nossa natação, vamos criar saúde, vamos fazer tudo de bom ali naquela academia. E agora é nova direção. Isso. Olha, volta. Tá bem mesmo. Legal mesmo. O pessoal tá. Teve uma época meio parada, mas agora tá bem legal, né, Dona Luz? Eu quero mandar um beijo pra você. Essa que me telefonou falando pra mandar um beijo, que amanhã ela está lá. Eu vou esperar você amanhã lá, que amanhã eu tô. Volta, gente, é muito boa, tá? Abaixou o preço. Tá, mas agora, a sua dica de hoje também é sobre o capacete. Pra pessoa que está em casa, que usa bike, que usa bicicleta, que usa moto, usar capacete. Você teve um acidente grave, teve fratura exposta e o capacete te salvou. Mas né? Nesse daí... Fala sobre o capacete, para a pessoa que está em casa usar, né? Nessa parte que eu fui atropelada, eu não estava com capacete, nem estava de bicicleta, estava a pé. Ah, foi a pé. Só que eu acho, vamos falar para as pessoas que andam de bicicleta, pôr capacete, pôr luva, andar bem equipado. Eu vi uma motoca bater num moço de bicicleta, o moço caiu, levantou, claro, mas foi um tombo feio, caiu, subiu na bicicleta, foi embora. Vamos, gente, usar capacete. Faz que nem eu. Saiu de dentro de casa, põe capacete pra andar de bicicleta. E vai toda equipada, porque né? Porque hoje tá muito perigoso, Peruíbe. Peruíbe aumentou, né? Aumentou e as pessoas não tá respeitando ninguém, principalmente as pessoas de bicicleta. É gente de idade, é criança, é jovem. Usa capacete. Por favor, põe essa lei de capacete, gente, para salvar as pessoas. Exato. E obrigada. Tá? Tem mais uma. Agora nós vamos falar da cantina italiana. Isso. Que vamos lá. É aquela coisa. Dia 8 de outubro agora terá jantar com música ao vivo. Jantar italiano. Então são vários tipos de massas, a italiana, e um buffet de salada, a italiana. Agora fala o preço do suco lá. O preço do suco é tudo de bom lá. O vinho sai R$25. Não, Lambrusco. É. Como é o nome do vinho? Lambrusco? Lambrusco. Lambrusco. É R$25. Qualquer suco sai R$3. Que em todo lugar você paga R$4.
4, 3,50, 4. Vamos procurar o lugar que é mais barato e bom, com aquele sabor maravilhoso, aquele sabor de vida, de saúde. Pessoas bonitas, pessoas, né? Bonitas, e só vai gente bonita e tá sempre lotado de gente lá. Um beijão pra vocês e logo, logo nós estamos aí. Tá, e não esquecendo que toda sexta e sábado a Cantina Italiana La Carbonara tem música ao vivo. Música. Então vocês que estão nos assistindo aí, sexta e sábado a partir das 20 horas, música ao vivo na Cantina Italiana La Carbonara. Dona Luz, pra encerrar o nosso bloco, nós vamos falar agora sobre o núcleo da terceira idade, tá? Isso. Então assim, eu queria que você mandasse um recadinho pra quem está em casa, pra ir no núcleo, né? Conhecer ou quem não conhece. Então manda o seu recadinho lá Toda terça-feira eu estou falando, quando eu venho gravar, falando do núcleo da terceira idade. Volta para o núcleo da terceira idade. Olha, no, tem senhor de idade, tem jovem, muito jovem. O jovem está procurando a terceira idade, para procurar umas velhinhas mais ricas. Então, e está muito bom. E volta para a terceira idade. Vão dançar. Não fica em casa cochilando no sofá, não. Vai dançar, porque dá saúde, gente. Volta, está muito boa a terceira idade. Todo sábado tem aquele... Tem música, a banda, todo sábado é banda maravilhosa. Baile ao vivo. Baile ao vivo, música ao banda ao vivo. Volta pra lá, que é muito bom. Que eu tô indo, tá? É, né? Tá em toda semana. Toda semana eu tô indo pra terceira idade. Vai, que é muito bom. Não fica em casa, não, cochilando aí um velho do lado de outro, não, tá? E um beijão, e eu tô lá, eu espero lá. Tá bom. Então, Dona Luz, muito obrigada por você ter vindo. Você. Muito obrigada pelas suas dicas, tá? Obrigada e você. Até semana que vem. Mas o nosso programa chegou ao final. Muito obrigada a todos vocês. Tá? O meu recado vai também... o que eu falo? É minha lição de vida que eu falo, tá, gente? Então, por isso que eu tô escrevendo esse livro, A Saga da Mulher Nordestina, como eu já falei no começo. É um livro que vai contar toda a minha história, que é parecida com a história de vários nordestinos. Tá? Que é aquele nordestino que veio, que lutou, que chegou, que tá aí na luta. Então eu sou a eterna lutadora, eu tô sempre lutando, tô trabalhando, trabalhe bastante. Faça como eu, trabalhe, que você vai chegar onde eu cheguei, tá bom? Então muito obrigada a todos vocês e até semana que vem, se Deus quiser. Cidades, saúde e bem-estar, moda e estilo, dança e vida, beleza na TV, eventos e personalidades, programa Mulheres em Destaque. Mulher de Verdade.